E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Hoje eu tô muito de boa mesmo. Por quê? Mano, o negócio é o seguinte. Eu falei pra vocês em um vídeo anterior, onde eu coloquei os melhores momentos dessa casa aqui. Os meus melhores momentos que eu vivi no último ano morando nessa casa de gravação. Que no caso, essa casa extraordinária, né, mano? Que tem até um escorregador, sabe? E eu comentei pra vocês que eu tava fazendo aquele vídeo porque já tava praticamente certo pra mim mudar de casa, pra gente ir pra uma casa nova. E, gente, no vídeo de hoje eu quero avisar pra vocês de uma coisa muito boa, uma coisa que, tipo assim, que eu tô muito feliz e uma coisa que eu acho que vai animar muita gente, que é a casa nova, rapaziada. Eu finalmente consegui, eu peguei a chave da casa nova. Ela não tá aqui no meu bolso, ela tá guardada ali pra dentro de casa, mas vamos fingir que a chave é esse celular aqui? Já tá comigo, tá ligado? E agora, mano, começa um momento, assim, crucial. Um momento onde a gente vai escolher algumas coisas e um momento da gente começar a dizer adeus pra essa casa aqui. Mano, essa casa aqui a gente fez muita coisa nela, tá ligado? É até triste, galera, esse momento. Eu confesso pra vocês, dá até uma dorzinha no coração, tá ligado? Porque aqui a gente fez muita coisa. Mas eu acredito que a gente tem que ir pra novos desafios, a gente tem que ir pra novas etapas, conhecer coisas novas. Enfim, o sucesso não é pra quem tá acomodado. E eu sinto que nos últimos tempos eu tô meio acomodado nessa casa aqui. Eu sinto que muitas coisas não tão indo legais assim, da forma que eu queria, sabe? E eu vou contar pra vocês, nesse vídeo aqui de hoje, algum dos meus projetos pra essa casa. Algum não, eu vou contar vários, tá ligado? E aí, vocês deixam nos comentários, manda o vídeo pros seus amigos, porque, mano, vai vir coisa nova aqui no canal. E eu tenho certeza que bastante gente vai gostar. Pra isso, eu vou pegar aqui, ó, a lanterna verde pra dar uma volta, CB1000zona, né? Lembrando aí, rapaziada, ó, que essa XJ-tona aqui tá sendo sorteada lá no meu Instagram. E pra você participar e poder ganhar essa XJ6 aí, basta ir na foto em que eu tô com ela e seguir as regrinhas que estão na descrição da foto. É muito simples, não paga nada. E essa XJ-tona aqui, mano, pode ser sua, velho. E detalhe, se você ganhar e não quiser a moto, você pode escolher o valor FIPE dela, que a gente pega e dá um jeitinho. Então, ó, vai no meu Instagram, tá aparecendo aqui em cima, e já participa, beleza? Agora, rapaziada, vou fazer o seguinte. Vamos pegar a motoca aqui, porque eu tô ansiosaço pra contar pra vocês os meus projetos. É sério, eu tô cheio de plano na cabeça, então eu quero muito compartilhar isso com vocês. Acho que faz tempo que eu não compartilho algo assim que realmente vai fazer a mudança aqui no canal, né? E uma mudança de casa, vocês sabem que é uma grande mudança. Ó, CB1000zona já vem aqui no jeito, nos esperando. Finalzinho de tarde, né? Vamos dar uma esquentadinha nela. Nossa Senhora! É louco, mano. Eu tô muito animado e eu vou contar pra vocês por que que eu tô tão animado assim pra essa mudança. Tenho certeza que vocês vão entender. Vamos pegar aqui a CB1000 que eu vou contar tudo pra vocês que tá se passando aqui na minha mente agora. Bora lá. Finalzinho de tarde, já tá um pouco escuro, então me desculpem aí que não tem um sol. Mas, rapaziada, por que que eu tô tão animado assim com essa mudança? Ainda mais agora que a gente pegou a chave da casa nova, né, mano? Pegamos a chave, tá ligado? É, já tô pagando aluguel, então a nova casa do canal já tá com a gente. E, mano, eu tô muito animado. Por quê, rapaziada? É, vocês lembram que eu sempre me queixei da garagem ali de casa, né, mano? Que eu achava ela, tipo, meio apertadinha, não cabia muito bem os carros, né? Principalmente depois que chegou a caminhonete. Depois que chegou a caminhonete aí, é, só cabe dois carros na garagem, a caminhonete e mais um. E no caso, né, mano, quais carros que estão sendo esses? A Amarok e o Audi R8, que são as naves mais caras aqui de casa, né? E, mano, a garagem da casa nova, ela é muito maior do que a garagem dessa casa que a gente tá. É sério, eu fiquei muito feliz nessa parte aí da garagem, sabe? E por isso eu fiquei bem animado. Mas não é só isso, rapaziada. Não é só a garagem que me deixou animado. A casa, ela é um pouco menor, sabe? É um pouco menor, porém é uma casa assim que eu vou conseguir deixá-la com uma cara assim mais de casa de YouTube mesmo, sabe? É, mano, eu tenho um projeto em mente, não sei se vocês sabem, mas eu tenho um segundo canal, né, rapaziada? Que não tem vídeos, chama Louco da Cabeça, ele tá logo na página aí do inicial do meu canal, se você vê lá no cantinho. E eu pensei em, de repente, mano, ativar esse canal, rapaziada, e começar a postar vídeos por lá. Só que
vídeos da casa, né, mano? Do caso da nova mansão 021. Até porque, tipo assim, eu pensei nesse projeto justamente porque, rapaziada, com o canal da mansão 021, a gente pode ter vários participantes do canal sem que eles precisem morar junto comigo. Esse negócio de morar junto comigo, rapaziada, é um negócio que eu não me adaptei ainda certo também, sabe? Mas eu vi que a gente teve muitos problemas por conta disso. Problemas que eu digo, por exemplo, veio uma pessoa lá de Minas Gerais, de Goiânia, de São Paulo, pra gravar vídeo com a gente. Só que a pessoa vem, mas a família dela não vem junto. Isso acaba causando, uma distância muito grande, né, de quem participa. E eu penso que, assim, com um canal da casa, eu acho que seria uma ideia bacana, mano. O que vocês acham? Deixa nos comentários aí, né? Porque assim fica mais fácil chamar novas pessoas. Não tem toda aquela burocracia, né, rapaziada? Que é de uma mudança e tal. E se for pra morar junto com alguém, a gente até mora, sabe? Não tem problema, né? Até hoje eu acho que a pessoa que mais morou tempo, assim, junto comigo, se eu não me engano, foi a Karen e o nosso amigo Eduardo Aroli, né? Faz tempo que eu não vejo eles. O Eduardo, mano, ele tinha sofrido um acidente de moto, por isso que ele saiu da casa, ele teve que ficar em casa sob observação. E a Karen, ela se mudou de Londrina, né, mano? Ela tá morando em Goiânia, tá ligado? O restante do pessoal nunca morou junto comigo, rapaziada, ou muito menos trabalhou pra mim. Eu vejo que tem muita gente que tem essa dúvida, sabe, o Mike? Por exemplo, o Eduardo parou de trabalhar com você, rapaziada. O Eduardo nunca trabalhou pra mim, tá? O Eduardo, mano, ele colou em casa pra mim ensinar algumas coisas pra ele de YouTube. Eu via que ele era bem esforçado. E eu ensinei bastante coisa pra ele e tal. E agora, mano, ele tá fazendo a caminhada dele, tá ligado? Isso é muito legal, fico muito feliz com isso, né? E ele nunca morou na casa de gravações. Ele tinha o quarto dele lá, né? Tem lá, o quarto dele tá lá ainda. Porém, ele preferia dormir na casa da família dele. Entenderam, rapaziada? Se, tipo assim, se até uma pessoa que é da cidade acaba não se sentindo tão bem em sair de perto da família, em sair de perto dos amigos de infância, os amigos próximos, fica complicado. E essa ideia do segundo canal, tenho certeza que acho que seria bacana, mano. O canal tem quase 100 mil inscritos, não tem nenhum vídeo. Então esse canal tem tudo aí pra bombar. E assim eu consigo filtrar melhor o conteúdo pra vocês. Mano, eu tô muito animado, vocês não têm noção. Eu não vejo a hora disso começar, sabe? É bom começar logo, porque eu já tô pagando pela casa. E só que antes da gente mudar, eu quero fazer algumas coisas na casa. Por exemplo, eu quero pintar algumas paredes, eu quero fazer algumas decorações. Eu quero deixar a casa bem diferente do que a gente está acostumado, né? Todas as minhas casas de gravação nunca teve um sofá. O sofá chegou, mano, em 2019, tá ligado? 2017, 18 e parte de 2019, não tinha nem sofá na casa de gravação. E agora tem, tá ligado? Só que eu vejo que não tem um ambiente assim tão certo assim pra gravar, sabe? E eu quero deixar ela, mano, de um jeito assim bem legal, sabe? Com a iluminação da hora, com várias coisas assim que vão ajudar nós a gravar no dia a dia, né? Principalmente pro segundo canal também, canal Louco da Cabeça, que provavelmente eu acabe mudando o nome dele, não sei, mano. Eu sei que tô muito feliz, quero que vocês deixem aí nos comentários, né? Vamos voltar com tudo. Eu sei que tá meio parado as coisas aqui, mas é que, mano, ultimamente minha cabeça tá uma bagunça. Eu confesso pra vocês, minha cabeça tá uma zona e é complicado, rapaziada. Às vezes fazer muito vídeo igual eu faço, tem hora que buga, é normal, tá ligado? E eu não me culpo tanto por isso. De certa forma eu me culpo, porém a gente tem que pegar e dar um jeito, né, mano? Não adianta ficar chateado, não adianta ficar triste, entrar em depressão. Já até entra em depressão, vai, por causa dessas coisas. Então, bola pra cima, taca-lhe pau, toma em corda de giro. É isso, moleque. Logo, logo vocês vão ter novas notícias aí, porque provavelmente logo eu já começo a filmar
uma casa nova, então vocês vão curtir as novidades que estão por vir aí, beleza? Bom, rapaziada, vou encerrar esse vídeo por aqui, queria agradecer geral que tá aqui acompanhando o canal, muito obrigado, vamos que vamos, mansão 021 4.0, mano, moleque, só que agora vai ser um pouquinho diferente, né, mano, que eu vou deixar as coisas mais certas, mais legais aí, pra vocês que assistem a gente e pra mim também, que tô aqui fazendo o vídeo pra vocês todos os dias, né? Eu gravo aí mais de 15 vídeos por semana, é muita coisa. E eu acho que nada mais justo do que deixar a casa, mano, naquele pique, tá ligado? Pra gente gravar os videozão aí, pros vídeos ficar bonito, né? Tirar várias fotos, poder fazer umas coisas legais aí na casa e não só o simples fato de dormir. Dormir, a gente consegue dormir na casa da minha mãe, a gente consegue dormir na futura casa nova. Agora, gravar, a gente quer deixar o ambiente filé. Então, fica acompanhando aí que vocês vão ver que da hora que vai ser essa nova fase aí do canal, beleza? Bom, rapaziada, vou encerrando por aqui. Muito obrigado todo mundo e até a próxima. É nóis, valeu e fui!